Eu gostaria de pedir ao público presente que colaborasse, a melhor forma de vocês colaborarem é com o seguinte, certo? O aplauso na hora que tiver a saúde. Thank you.
Thank you.
É isso aí. Se a nossa, já fizesse a soma de cada, para facilitar, a gente agilizar, pelo menos seria um grande problema. É isso aí. É isso aí. Vamos agilizar. Não. A fumaça está interferindo lá de todo o que está no fundo. Você pode ouvir e ver também. É isso aí. Todo mundo obrigado. Vamos chamar agora o nosso sétimo e último grupo a participar. E desses três, escolherei o Favone. A galera pediu o laço aqui e pediu que apagasse. É assim. Favone, o som vai estar aqui. Thank you.
Polícia Militar, Adriano Tordoni, Cristina Decorações, ao nosso amigo Ayalen, aos professores do Colégio Normal São Pedro e a nossa diretora, que muito atuou para que esse passe, segundo passo acontecesse, Mônica Flores, e aos funcionários que, de uma forma direta ou indireta, colaboraram para que nós pudéssemos estar aqui hoje.